Eu não consigo, eu não posso. Ah, é muito difícil. Quantas vezes eu já falei essa frase? E tudo porque eu não tinha confiança em mim. É muito fácil a gente se perder nos nossos pensamentos nessa programação mental que fica rodando na nossa mente. Eu era refém da minha mente. Eu acreditava que aquilo que eu pensava era verdade. Só que a nossa mente, ela mente pra gente. É muito importante a gente separar a nossa essência da nossa mente. Nós não somos o que a nossa mente diz. Existe uma programação mental que foi iniciada lá na nossa infância. E quando adultos, é importante que a gente tome consciência de que muitas vezes a gente está sendo negativo porque a gente está acreditando naquilo que a gente ouviu a vida inteira. Eu era essa pessoa que não acreditava em mim, que tinha baixa autoestima, que não tinha confiança nos meus passos, eu não sabia muito bem qual direção tomar, não sabia quais decisões realmente me levariam para a realização dos meus sonhos. Tudo isso mudou quando eu entrei em ação. Entrar em ação é o antídoto. O autoconhecimento também permitiu que eu olhasse as minhas competências, as minhas qualidades. Aquela ansiedade que eu sentia descontrolada era porque realmente eu tinha medo do futuro, perceber que realmente o que eu estava fazendo não iria levar ao resultado que eu desejava. É necessário parar aquilo que a gente está fazendo e reavaliar a nossa história, a nossa trajetória, todos os nossos erros, não como uma culpa que a gente deve carregar, mas sim como aprendizado. E foi exatamente isso que eu fiz. Eu parei por um instante e realmente reavaliei todas as minhas escolhas. E aí eu percebi que para eu mudar a situação, quem precisava mudar era eu, não era o mundo, não eram as pessoas. Eu parei de me enganar. E foi isso que aconteceu, através dos bons hábitos. Eu comecei a conquistar a vida que eu sempre quis. Não foi uma trajetória fácil, não acontece da noite para o dia, mas é possível, é viável, desde que você não tenha pressa, não fique ansiosa querendo colher os resultados antes mesmo de plantar. Existe um tempo para as coisas acontecerem, existe o tempo de plantio, o tempo da gestação das coisas até que você consiga colher. E a partir do momento que eu comecei a entrar em ação, no passo a passo, com as conquistas diárias, conquistas mínimas, mas isso foi fortalecendo na minha mente que eu era capaz. E eu fui cultivando isso diariamente, trabalhando a minha autoimagem, trabalhando a minha confiança. E hoje eu me sinto confiante de estar aqui fazendo esse vídeo para você e te convidando para dar esse novo passo.